Quem entendeu a palavra do Senhor? Amém. Que assim como em Ebenezer seja na tua vida, que o lugar onde for de desonra, de perda, você venha ter vitórias em nome de Jesus. Amém. Deus poderoso Pai, Senhor, estamos novamente na tua presença, Pai, para te agradecer, Pai amado, Pai querido, para exaltar o teu nome. Deus, em onde tiras, ó Pai, hoje teve muitos que saíram, Pai, para torcer para o seu time. Ó Deus, os que estão aqui são verdadeiros adoradores, que adoram e respeitam Espírito e verdade, que escolheram, Pai amado, a reverenciar o teu nome, a adorar o teu santo nome. Ó Pai amado, enquanto muitos estão aí nas ruas, em festa, pelo teu time, aqui está a torcida do Senhor, em nome de Jesus, ó Pai. Aqui está aqueles que torcem pelo reino, aqueles que lutam pelo teu reino, aqueles que buscam, Pai, pelo teu reino, em nome de Jesus, ó Pai, que o Senhor venha abençoar a vida de cada um que está nessa noite, aqueles que ainda estão, ó Pai, no caminho, o Senhor venha guardar e livrar, sofreu de todo mal, de todo laço do passarinheiro, em nome de Jesus, ó Pai, livre do caminho deles, todo mundo sanguinário, que o Senhor os traga ao pé debaixo das tuas potentes mãos. Deus, que é o soberano, que tudo que for feito aqui, ó Pai, nessa noite, venha ser para engrandecer e adorar o teu nome, pois o Senhor é o único digno de toda adoração. Em nome de Jesus, ó Pai, que o Senhor use cada um aqui nessa noite como um canal de bênção, Pai, que através de cada dança, cada louvor, ó Pai amado, que venha verdadeiramente alcançar a vida nesse lugar. Em nome de Jesus, ó Pai, que nós não venhamos dançar, ó Pai, mas assim como o Senhor diz, que nós venhamos a adorar a tua presença, assim como toda timidez, todo nervosismo, toda ansiedade, que viemos fazer, ó Pai, o melhor para agradar o teu Santo Espírito nessa noite. Amém. Amém. Louvor? Aleluia. Louvado é o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Louvado é o nome do Senhor. Quem está feliz com o Senhor Jesus? 20%. Quem está feliz com o Senhor? Amém. 45%. A última chance, hein? Quem está feliz com o Senhor? Amém. Glória a Deus. Solta seu nome, só os amados. Você já deu uma olhada na sua volta? Olha aí. Um lado, para o outro, para frente e para trás. Olha tantos sonhos bonitos que você vai ver agora. Olha, olha aí. Tá olhando? Isso. Não é mesmo? Não é verdade? Então sai do seu lugar, cumprimenta aquele que você ainda não cumprimentou. Vamos lá, uns com os outros, uns pelos outros. A palavra de Deus diz que como bom e suave é que vivamos em união. Às vezes tem alguém aí que você ainda nunca viu, ou talvez já passou pela rua, mas nunca percebeu essa pessoa. Então você está tendo a oportunidade de saudá-la e agora com um sorriso bem largo no seu rosto. Um sorriso bem bonito, um sorriso maravilhoso que o Senhor Deus te deu. Então expresse ele agora. Glória a Deus. Amém? Aleluia! Aleluia! Louvado é o nome do Senhor Jesus. O tema desse culto hoje, meu amado, é dançando para adorar. Tá? Deixa eu te dizer uma coisa, para você verdadeiro adorador, para você que está aí, que gosta e que veio aqui para adorar ao Senhor,
independente da sua maneira, do seu modo. Vou só te dizer uma coisa: você está na casa do seu pai, então você é livre, tá? Você não está preso aí no seu lugar, não. Se é cansando para adorar, vamos adorar o Senhor nessa noite, amém? Amém? Amém! Aleluia! Glória a Deus! Então vamos adorar o Senhor verdadeiramente nessa noite. Vem, saia do seu lugar, ocupe os corredores, ocupe as fileiras, ocupe aqui à frente, não importa, desde que você faça o seu melhor e faça para Deus. Adore, você, se o seu melhor é dançar, dance para o Senhor. Se o seu melhor é cantar gritando aí, que seja. Você não precisa saber dançar, você não precisa saber louvar, você precisa saber cantar. Você só tem a pena se entregar verdadeiramente ao nosso Deus. Amém? Então, fique na liberdade, meu amado. E adore o Senhor nessa noite. Amém? Nessa noite reunimos aqui, ó Pai, para agradecer o Teu santo nome, com nossos louvores, com a nossa dança, com a nossa música, com o nosso melhor, que é dedicado ao Senhor Deus nessa noite. Pois, ó Deus, o Senhor é o único digno e merecedor. Se não for para o Senhor, ó Deus, não vale a pena que nada seja feito. Se não for para a Tua honra, para a Tua glória, não vale a pena que nada seja feito. Ó Deus, que tudo, ó Pai, tudo, quanto for feito nessa noite, seja para adorar o Teu nome, seja para Te agradecer, seja como reconhecimento, ó Pai, pela Sua grandeza, pela Sua majestade, por tudo que o Senhor é e representa nas nossas vidas, ó Pai. E que o Senhor receba, Deus, receba a nossa oração.
Louvado é o nome do Senhor. Isso aí foi só para você começar a se soltar, tá, meus amigos? Nós vamos cantar uma canção agora, que é o seguinte: aquele que fizer a melhor dança e a melhor coreografia vai ganhar um presente especial, tá? É especial. Escuta o que eu estou dizendo. Quem fizer melhor coreografia, melhor dança, vocês estão sendo observados, tá? Vai ganhar um presente especial. Vale para todos, vocês também, tá? Quem fizer melhor dança vai ganhar um presente especial, viu? Viu, Lucas? Aqui, ó. Na presença dos anjos sempre eu te louvarei, te louvarei. Mesmo estando em guerra, você levando minha vitória, eu te louvarei, te louvarei. Quando você se for, Espírito Santo. Abraça ele. Não deixa ele sair não, fica com ele do seu lado, hein? Glória a Deus, aleluia. Quem é muito vergonhoso, que não faz nada. Continua com sua mão pro alto aí, deixa eu ver. Continua com sua mão pro alto. Aqui, ó. Vocês? Continua aí. Você vai ser quebrado agora aí, viu? Acabou. Acabou. Os tímidos não agradam a Deus, viu? Não agradam a Deus. Se solta, tá? Fala assim, ó. Pra direita. Não, vai, gente!
quase isso. Para esquerda. Para frente. Isso. Para trás. De novo, para direita. Esquerda. Para frente. Para trás. Direita. Esquerda. Para frente. Para trás. Por todo lado. Por todo lado. Por todo lado. É isso aí, Gabriel. Ensina isso aí como é que faz, Gabriel. Vamos lá. Por todo lado. É isso aí. Somos abençoados. Glória a Deus. Onde eu for na tua bênção, onde eu colocar as minhas mãos, a minha entrada e minha saída, sobre mim há uma promessa. Eu serei esfarrapente, sempre o quê? Onde eu pisar na planta dos meus pés, sobre mim é uma promessa. Sobre nós há uma promessa. Eu sei.